Olá, estamos de volta com as gravações para a segunda temporada do Trad Talk. E aqui, mais um ano, como foi quando iniciou o podcast Trad Talk, a gente está no Congresso da Abrats, no nono Congresso da Abrats, que está sendo realizado no Rio de Janeiro este ano novamente. Antes de mais nada, antes de apresentar a minha convidada de hoje, eu gostaria de agradecer imensamente ao William, atual presidente da Abrats, por novamente ter cedido uma sala para eu poder fazer as gravações do podcast, e para a Adriana da Quest, que também é incrível, super profissional e que também organizou tudo para que a gente pudesse ter um lugar para gravar os nossos novos episódios da segunda temporada. Então sejam bem-vindos a mais essa leva de vídeos, e espero que vocês gostem dos nossos próximos convidados. Então, hoje estou aqui com a Ana Júlia, seja bem-vinda. Olá, Ana Júlia. Tudo bem, muito obrigada. Tudo bem? A Ana Júlia Ferrotti Garcia, então, é a nossa primeira convidada da segunda temporada. Para quem não a conhece, embora eu acredito que seja muito difícil, a Ana Júlia é tradutora e intérprete. Ela trabalha com textos médicos, odontológicos e da saúde. Ela é CEO e gerente de projetos da TraduSound Acessibilidade Comunicacional. É organizadora do PROFT, que é o simpósio Profissão Tradutor, né? Que a gente vai falar um pouquinho dele também, que esse ano será realizado em novembro. Bom, seja mais uma vez bem-vinda, né, Júlia? Você, então, traduz, interpreta e é mais na área médica, odontológica e da saúde. Isso. Até pela minha formação, eu fiz graduação em odontologia, e aí eu comecei, tive essa facilidade para fazer a parte médica, então comecei com a área da saúde, textos de química também, assim, áreas correlatas, mas sempre girando nesse universo de saúde, medicina, odontologia. Às vezes as pessoas me perguntam: ah, você traduz muito mais odontologia do que outras coisas pela formação? Não, por incrível que pareça, não traduzo tanto odontologia, traduzo algumas coisas, às vezes de italiano para português, tem muita coisa de odontologia, mas da área, a parte de inglês, como a parte médica é muito grande, às vezes o volume, assim, porcentagem acaba sendo até maior, eu traduzo mais coisas da área médica também. Ai, que legal! E você tem, inclusive, um livro e um dicionário, né? Isso, são alguns dicionários, tem acho que uns 5, talvez 6, da área médica. Uhum. Todos em inglês, português, português, inglês. Eu tenho um livro, um glossário que eu fiz com uma colega que é dentista, Marisa Zappa. Ela fez a parte de espanhol, porque embora o espanhol seja a minha língua de trabalho, eu trabalho com espanhol, mas o meu conhecimento linguístico não seria suficiente para eu ser a autora de um dicionário de espanhol. Então eu e essa colega Marisa Zappa, a gente fez junto esse glossário, que é de odontologia, inglês, português e espanhol. Bom, e além então da tradução e interpretação dessa área, você também trabalha com audiodescrição. Isso. Audiodescrição, para quem não conhece, às vezes é um termo que as pessoas até conhecem, mas não sabem exatamente o que seja. É uma tradução intersemiótica, você traduz as imagens em palavras. Basicamente, quem usa a audiodescrição, os usuários ou o público-alvo, são pessoas com deficiência visual, mas não exclusivamente. Então, a audiodescrição pode ser usada por pessoas com dislexia, idosos, estrangeiros, e até às vezes a pessoa vidente, que é o termo técnico para quem enxerga, até a pessoa vidente também pode se beneficiar com uma audiodescrição. Por exemplo, a audiodescrição em um museu de esculturas, porque aquela visão, aquela tradução das imagens ajuda as pessoas a entender o que, é que elas têm que ver, por exemplo, num quadro, numa escultura. Que legal! E como foi seu começo na audiodescrição? Como que isso surgiu na sua vida profissional? Há mais ou menos 10 anos eu dava aula de tradução numa faculdade de pós-graduação em tradução, na Uninove,
E eles, dentro do curso de pós-graduação em tradução, tinham essa matéria, audiodescrição. E eu fui chamada pela coordenadora a dar essa matéria e comecei a dar, inclusive, alguns dos alunos que foram dessa primeira turma estão até hoje, trabalham ou como audiodescrição ou como monitores de audiodescrição. Uhum. Então foi assim bem interessante e eu comecei assim, numa primeira fase mais como formação, formando audiodescritores, e a partir daí nós acabamos, começaram a chamar para fazer a audiodescrição mesmo, não só formar o audiodescritor. E aí eu comecei a fazer algumas coisas de audiodescrição e vai, o mercado vai te levando, né? Vai meio que te guiando. Aí a partir disso começaram a surgir pedidos de audiodescrição de vídeos. Só que a pessoa não queria que eu fizesse apenas o roteiro da audiodescrição. Uhum. Queria que já ficasse pronto, que entregasse o produto pronto. Então eu dou um link para você e você me devolve um link em que eu tenho aquele filme com a trilha de audiodescrição. Então eu me associei a um colega que tem um estúdio, que é uma pessoa da área de locução. Então nós fazemos tudo, a gente faz do roteiro. Aí tem a consultoria, que é feita sempre por uma pessoa com deficiência visual e treinamento. É feita a consultoria e quando o texto está aprovado, é feita a gravação. Aí nós temos locutores, tem alguns audiodescritores locutores, e é feita a gravação e entrega para o cliente o produto pronto. Pode ser uma propaganda, pode ser um filme, pode ser até um teatro, mas aí a gente faria ao vivo, né? Aí com cabine, com igual cabine de interpretação. Legal. E como que é o mercado de audiodescrição no Brasil? É regulamentado no sentido de os lugares são exigidos? Então, existem algumas legislações, porque os mercados são bem segmentados. Então, nós temos audiodescrição para cinema. Uhum. Geralmente, é primeiro existe aquele guarda-chuva, que é a lei da pessoa com deficiência, que vamos dizer, que coloca um fermento em todas as outras. E aí você tem as várias regulamentações, para televisão, para cinema, como que funciona em cada lugar. E, lógico, existe uma coisa do mercado que ainda, infelizmente, muitos clientes não entendem que não é um gasto e que é um investimento. Sim. Então, às vezes, existem algumas pessoas produtoras, maiores, que tentam adiar ao máximo a implantação de tudo isso, mas já existem algumas legislações em que, por exemplo, todas as salas de cinema terão que ter os equipamentos para audiodescrição até uma determinada época. Entendi. E aí isso tá muito assim, crescendo, e nós estamos atualmente numa campanha bem grande de conseguir que, do mesmo modo que existe Libras nas campanhas eleitorais, que exista também a audiodescrição. Ah, legal. E as pessoas, os eleitores, as pessoas com deficiência visual que forem votar, possam saber quem é, não só pela voz, não só pelo que fala, mas também conhecer fisicamente como é esse candidato. Sim. Né? É uma coisa, é um direito. Aí o que cada um vai fazer com essa informação, quanto ela vai ser útil, é outro problema. A nossa função é tornar as coisas acessíveis. O que cada um vai usar com os conhecimentos daquela acessibilidade, aí depende. Entendi. Legal. E você é defensora da ideia de que quem deve fazer o cuidado do trabalho de audiodescrição são os tradutores. Por que você acredita nisso? Na verdade, eu não acho assim que sejam os tradutores que tenham que fechar o mercado para eles. O que eu sempre digo é assim, como a audiodescrição é uma tradução, é uma modalidade de tradução intersemiótica, os tradutores têm mais facilidade de aprender a audiodescrição. Uhum. Porque o processo em si, de pegar um objeto e traduzi-lo para uma outra linguagem ou um outro idioma, no caso das línguas orais, e uma outra linguagem, no caso da audiodescrição, o tradutor domina melhor. Então a gente, historicamente, percebe que os alunos que têm conhecimentos de tradução
conseguem fazer essa passagem mais facilmente, mas não significa que só os tradutores, até porque a audiodescrição, assim como a tradução, ela tem vários campos. Você pode, por exemplo, ser audiodescritor de peças de teatro. É lógico que uma pessoa que tem a formação na área de teatro vai ter mais facilidade por fazer esse tipo de tradução, sim, esse tipo de audiodescrição. Se você for pegar, por exemplo, audiodescrição de eventos esportivos, uma pessoa que tem a formação em educação física, que saiba as regras dos jogos, que conheça como é que aquilo é pontuado, se aquele movimento que foi feito é um movimento proposital ou é um movimento malicioso, ela consegue saber o que ela tem que audiodescrever. Ela não vai nunca passar uma análise crítica, ela não vai dizer fez um movimento malicioso, mas ela sabe o que é normal e que não precisa ser dito e o que é relevante, porque a gente trabalha o tempo todo, a audiodescrição não é descrever tudo. Uhum. Se a gente fosse fazer a audiodescrição desse nosso evento aqui, então eu não vou ficar descrevendo cada ranhura da parede, a cortina e o chão, eu vou descrever, a gente tem que olhar, até porque você tem um tempo, sim, mas você vai escolher o que for relevante, vai falar das coisas que tenham mais relevância. A pessoa que tem conhecimento, ela terá mais, então normalmente o que eu digo? Até para uma pessoa que não é da área de tradução, que tipo de textos eu posso ler para melhorar a minha atuação como um audiodescritor? Textos de teoria da tradução, textos de prática de tradução, de línguas orais, uhum, porque você vai aprender uma série de estratégias que vão te ajudar nesse processo. Então, eu sempre digo que para o tradutor, para quem já tem essa base, é mais fácil se tornar um audiodescritor. Mas não significa que só quem é tradutor consiga, e também não significa que quem é tradutor sempre vai ser um ótimo audiodescritor. Sim, não, ele tem que fazer todo um estudo, tem que estar sempre trabalhar junto com um consultor, que é uma pessoa treinada, que trocar ideias, montar uma equipe, tem uma série de itens, mas sim, realmente o tradutor tem mais facilidade. Legal. E agora eu fiquei curiosa, na verdade, como que seria a descrição, brevemente, não precisa ser muito específica, mas você poderia dar um exemplinho breve de como você faria isso nessa nossa apresentação? Normalmente, a audiodescrição, ela tem certos parâmetros. Nós vamos do geral para o específico, de cima para baixo. Então, no caso aqui, suponha que eu estivesse ali, onde as pessoas estão, eu teria que imaginar do que está sendo visto, o que é relevante. Então, provavelmente, nós começaríamos descrevendo o fundo, então, as janelas que dão para uma praia maravilhosa. De Copacabana. E a seguir falaria das pessoas. Normalmente, quando é entrevista, já não existe uma coisa que se chama notas proêmias. As notas proêmias, quando é possível colocar, porque às vezes numa propaganda você não tem como pôr nada antes nem depois. Mas, por exemplo, isso aqui que seria editado e que provavelmente a tradução de vai pegar essa gravação e vai fazer uma audiodescrição, vocês vão assistir depois, aí vocês vão ver se o que eu falei estava certo. Se eu fiz realmente o que eu falei. Mas normalmente a gente fala do fundo e aí a seguir apresenta as pessoas. Então eu falaria Carol Beroni entrevista. Carol é uma moça jovem, loira, assim, e falaria algumas coisas. Então não é descrever cada micro detalhe. Falaria assim, 3 ou 4 ou 5 coisas. Aí, e Ana Júlia é assim, assim. Às vezes se descreve, por exemplo, eu fiz uns pilotos para mostrar para as pessoas o que é a audiodescrição de um programa político. Uhum. E por acaso nós pegamos um debate. Aí eu falei um pouco a respeito das roupas. É lógico, todos nós sabemos que ninguém vai para um debate com qualquer roupa. É lógico que ele tem um consultor e que escolheu aquelas roupas. Mas existem coisas
que informações que a pessoa vidente percebe, por exemplo, ah, aquela pessoa diz que é populista, mas olha, ela está com um blazer assim, ou então olha, que... Então a gente, na audiodescrição, você descreve as coisas que chamam a atenção e que você considera relevantes. Uhum. Como na tradução, uhum, não existe imparcialidade. Nós procuramos ser o mais diretos possíveis, mas é lógico que a sua seleção, o que é relevante... É também com base no seu background, O que você não pode fazer? A mesma coisa que na tradução, você não pode tomar partido. Então, eu não poderia dizer numa descrição assim, Carol que está maravilhosa. Ela está maravilhosa, mas nós não podemos falar isso. Você tem que falar coisas e a pessoa conclui o que ela quiser, porque você está fazendo audiodescrição para uma pessoa com deficiência visual, mas ela tem preservado o bom senso, o gosto pessoal dela. Uhum. Então eu não posso dizer, ah, está lindíssimo. Por exemplo, uma audiodescrição de um casamento. Por mais que você saiba que as pessoas que estão ali estão... Acho que a noiva está lindíssima, mas você não vai dizer. Ela entra com um vestido lindíssimo, você fala. Entra com um vestido branco e fala, descreve os detalhes. E as pessoas que estão com fone, uhum, recebem e elas falam, nossa, como ela está lindíssima. Eles falam, ah, eu trabalhei bem. É. O trabalho deu certo. Sim. Então, às vezes, as pessoas chegam e falam assim, ai, nossa, que lindo, não, que era tal coisa. Eu, poxa, deu certo. Quer dizer, ela viu através das minhas palavras. Que lindo, que legal. Nossa, e aí, sem eu vender a minha ideia. Então, sim, eu não vou dizer, ah, tá maravilhosa, ou olha, uma coisa horrível, olha. Você simplesmente passa as informações do que você achou mais relevante. Isso é lógico, com o tempo, com a experiência, você vai refinando, porque no começo... A gente tem aquela ânsia de querer descrever tudo, falar cada detalhe, o cílio assim, mas até por uma questão de tempo. Sim. A pessoa vai ao cinema, ela quer a audiodescrição para ela poder se situar, mas não para ficar ouvindo você falar o tempo inteiro. Às vezes uma cena romântica, sem diálogo. Ai, que legal, né? Sem diálogo, vou ficar falando sem parar de descrever tudo. Ai, vou aproveitar para descrever o sofá, para curtir. Não! É uma cena romântica, tem uma música tocando. Deixa a pessoa curtindo o filme e você fala poucas coisas e dá aquele momento para a pessoa aproveitar. Ela não foi ao cinema para ouvir, por mais que você queria que ela estivesse lá no cinema para ouvir a sua voz, a sua audiodescrição, ela está lá para aproveitar o filme. Nós somos só um instrumento, mais ou menos como na tradução de línguas orais, melhor será o seu trabalho quando o seu leitor, o quê? Esquecer que é uma tradução e até confundir e achar que foi escrito naquela língua. Uhum. Audiodescrição é a mesma coisa. Se ele esquecer que você está lá e ele curtir o filme ou curtir a peça de teatro ou aproveitar a propaganda, você fez o seu bom trabalho. Legal. Nossa, é super interessante. Até eu que não trabalho com isso. E é muito mais gostoso ainda ouvir de alguém que é apaixonado pelo que faz. Porque daí você acaba apaixonando todos os demais. Sim, né? Eu falo assim, eu comecei a minha carreira querendo transformar todo mundo em tradutor. Então eu dava aula no curso de tradução e no curso de letras. E eu ia tentando pegar os alunos do curso de letras e falar, ai, você podia fazer tradução. Porque eu sempre achava que todo mundo tinha que virar tradutor. Uhum. E aí eu falo assim, agora eu quero transformar todo mundo em audiodescritor. Legal, mas é muito bacana. Bom, vamos mudar um pouquinho de assunto agora e vamos falar sobre o PROFT, né? Como eu falei, é o Simpósio Profissão Tradutor, que é realizado anualmente em São Paulo, desde, né? Desde 2010. Legal. E esse ano será qual a data do evento dia, desse ano? Eu preciso parar para pensar, para não confundir. 16 e 17 de novembro. Então, no dia 15 de novembro é feriado, aí 16 e 17, que é sexta e sábado. Então, quem não está em São Paulo capital, pode chegar na cidade no dia 15, tranquilinho. Aí 16 e 17, depois ainda tem 18, se tiver que ir embora, dá para ir até para outro país, se precisar, né? E chegar de outro país tranquilamente.
Historicamente, São Paulo é uma cidade que fica muito tranquila nos feriadões, assim, então é muito gostoso. A gente já fez isso ano passado, funcionou muito bem. A gente fez exatamente a mesma coisa. Tinha um feriado aí, quinta e sexta, a cidade fica mais tranquila, o trânsito fica melhor, muita gente sai, mesmo para quem quiser reunir a turma para ir para um restaurante depois, tem, consegue. Então, assim, foi uma fórmula que funcionou muito bem, inclusive o local. Que o ano passado foi no Pestana, Hotel Pestana, na esquina da Brigadeiro. E esse ano vai ser no mesmo hotel. Então a gente está repetindo a fórmula que deu certo. Uhum. O pessoal gostou muito e eu espero todo mundo lá. Legal. E tem alguma novidade para a edição desse ano? Toda vez tem novidade. Legal. Esse ano nós vamos fazer, entre as várias novidades, algumas que vão saindo aos poucos, nós vamos fazer nesse ano algumas mesas redondas. Então a gente está fechando com alguns grupos. Então, a principal diferença é, quando você quer participar como comunicação, você manda só um resumo. As mesas redondas foram propostas pelas próprias pessoas e elas já indicaram duas ou três outras pessoas e são de assuntos assim que todo mundo sempre quis saber, tradução audiovisual, tradução jurídica, interpretação. Então, são alguns grupos bem relevantes dessas áreas que já atuam e que vão falar, a gente vai pegar alguns temas polêmicos e que vão fazer essas mesas redondas. Então a gente imagina que vai dar assim um outro, vamos dizer, ao mesmo tempo você está escutando a opinião de três, quatro pessoas diferentes. Eu acho que vai ser legal, bem legal, dá uma, torna uma, um pouco mais dinâmico a conversa e o bate-papo, né? E vocês continuarão tendo as oficinas? Sim, as oficinas, na verdade, não são do Profit, elas são do ciclo de atualização e tradução, que é um evento que ocorre, às vezes, separado e, às vezes, simultâneo ao Profit. Nesta vez, vai ser simultâneo ao Profit. A grande vantagem, para quem é do Profit, é que tem as oficinas que já são um preço bastante acessível, porque como elas ocorrem junto com um outro evento, elas aproveitam o mesmo espaço físico, então já fica um preço mais acessível do que uma oficina que fosse fazer com aquela mesma pessoa em uma outra ocasião, onde teria que pagar a sala, pagar o coffee break, tudo isso. Então já é mais acessível para todo mundo. E o pessoal do Profit, como a oficina é simultânea, então ele está deixando de ver uma outra palestra para fazer a oficina, o Profit paga ainda uma parte. Então, quem é do Profit vai fazer o ciclo de atualização, ainda paga menos ainda pelas oficinas. E as oficinas são todo ano, são um grande sucesso. Elas foram criadas por acaso, porque no terceiro Profit, todo ano o Profit lota. Sempre a gente chega na lotação. No terceiro ano, faltava 4 meses para o evento e já estava lotado. Eu falei, eu vou apanhar, vai me bater, porque as pessoas queriam se inscrever. Falei, o que é que eu faço agora? Aí nós criamos as oficinas, falamos, vamos criar uma maneira das pessoas irem para uma outra sala. E foi, aí criamos, mas foi um sucesso tão grande que teve uma época que nós fizemos fora do Profit, só as oficinas. Então, às vezes a gente faz fora, então tanto que ela se chama ciclo de atualização, é a parte, e às vezes ela é feita juntamente com o Profit. E assim, e tem pessoas assim que vão, elas vão para suas oficinas e elas fazem, às vezes nem se inscrevem no Profit, ou se inscrevem, assistem algumas coisas e fazem algumas das oficinas, que daí é a parte prática. Legal. E o que eu gosto da ideia do Profit é que são, pelo nome, né, que é simpósio, são apresentações mais curtinhas, né? Então você tem uma diversidade maior de apresentações também. E uma oferta maior, né? Qual que é a duração mesmo? 20 a 30 minutos. As mesas redondas, como vão reunir 3, 4, 5 pessoas, às vezes é uma hora, mas acaba dando para cada uma das pessoas também 15, 20 minutos, que a gente vai dividir. Então, é em média, 20 a 30 minutos. E os assuntos não são nem aquele acadêmico pesado, mas entra um pouco da parte acadêmica, mas sempre prático, sempre as pessoas que põem a mão na massa vão falar sobre assuntos que elas dominam.
Então a gente sempre seleciona, recebe sempre muitos resumos, mas escolhe sempre aqueles que a gente vê que a pessoa, a gente vai fazer pesquisa para ver se aquela pessoa está falando de um assunto que ela realmente domina, porque com isso o que, que a gente tem? Palestras que acabam encantando, as pessoas falam, ah, eu adorei no Profit, ah, eu escutei uma pessoa falar sobre o Timor-Leste, ah, uma pessoa que falou sobre tradução em locais de guerra, ah, uma pessoa que falou sobre tradução de jogos, mas são pessoas que realmente estão ali fazendo aquilo, então elas passam realmente o conhecimento, não estão indo ali só para fazer uma parte acadêmica, que é importante, os eventos acadêmicos são super importantes, de divulgação de pesquisa, mas é um outro público. Normalmente, o público que vai ao Profit é um pessoal mais curioso, que está buscando uma formação, conhecer muita coisa, ou às vezes tem muito estudante também, a gente recebe também estudantes, que é aquele aluno, às vezes de letras, ou às vezes de tradução, ou de uma outra área, que ele pensa, será que eu quero fazer tradução? O que, que tem para eu fazer? Então eu falo, vai ali, assiste, vai ver várias coisas. E no nosso site a gente tem, na barra superior, eventos anteriores. Esse é o sétimo. Os outros seis têm todos os resumos, então dá para ter uma ideia de quanta coisa diferente, de quantos assuntos já foram falados. Legal, bem interessante. E as inscrições já estão abertas, né? Já temos mais de 100 inscritos. Olha, então, que legal. Pois é, porque realmente lota. Eu já cheguei quase a perder lugar em alguma das edições, quase, mas depois tudo foi resolvido. Graças às oficinas. Graças às oficinas, descobri agora. Então, façam as inscrições, vai pro segundo lote agora, né? Isso, vai pro terceiro lote. Pro terceiro lote. Terceiro lote. Porque quando esse vídeo provavelmente vai ser publicado em julho, então em julho já vai estar o terceiro lote. Tá, então aí eu coloco nas notas aqui embaixo do vídeo todas as informações. Sim. Do Profit, o site do Profit, eu coloco os links também, se você tiver os links dos seus livros, dos dicionários e mais informações sobre a Ana Júlia. E agradeço imensamente. Imagina, eu que agradeço. Agradeço pela todos que estão nos assistindo. Sim. E ao convite gentil. Agora eu não estou audiodescrevendo, então eu posso falar que está maravilhosa. Obrigada, Ana, sempre querida. Muito obrigada mesmo, foi um prazer recebê-la aqui e ouvi-la falar sobre audiodescrição tão apaixonadamente. Tá bom, obrigada. Bom, gente, por hoje é só. Aguardemos o próximo capítulo. Até mais.